depois deixou de casa aqui. É melhor pra você comer lá, eu acho, e tem mais opção. Lá, lá pode fazer isso. Tá vendo? Não, mas lá eu café com leite aqui, com café, entendeu? Lá, lá tem chocolate quente. Então você pode escolher. Eu prefiro tomar lá e ficar mais confortável também.